No embalo das recentes manifestações nos últimos dias, a Ordem dos Advogados do Brasil e o Movimento de Combate à Corrupção Eleitoral, MCCE, apresentaram um texto prévio de projeto de lei de iniciativa popular para a reforma política. É preciso a implantação do projeto de reforma política democrática já. De acordo com as entidades, para que a proposta seja apresentada ao Congresso Nacional e comece a tramitar, é necessário o apoio de pelo menos 1% dos eleitores do país. A campanha, chamada de Eleições Limpas, espera coletar 1,5 milhão de assinaturas em todo o país para defender medidas de combate à corrupção e pressionar o Congresso a votar a tão aguardada reforma política. A coleta será presencial e também de forma eletrônica. Para assinar o texto, basta acessar o site www.eleiçõeslimpas.org.br. No primeiro dia, foram quase 10 mil assinaturas. A ideia é que seja aprovada ainda este ano, utilizando toda esta força que vem da sociedade brasileira, para que o Congresso Nacional ele se sensibilize e aprove, com a pressão da opinião pública, esta reforma política que é inadiável. A atual falta de legitimidade, o atual distanciamento da representação política do povo que visa representar, só tem uma resposta institucional possível, uma reforma política que faça com que tenhamos eleições limpas em nosso país. O presidente da OAB ressaltou ainda a criação de um comitê de controle social de gastos públicos para cobrar o cumprimento da lei de acesso à informação e da lei da transparência, e lembrou da ação protocolada no STF, que trata da Lei de Código de Defesa dos Usuários de Serviços Públicos. A Lei da Transparência e a Lei de Acesso à Informação não estão sendo cumpridas em nosso país. A maioria, se não a quase totalidade de municípios, estados e todos os governos do Brasil não estão cumprindo essas duas leis. Exemplos são os próprios gastos da Copa do Mundo, em que a sociedade não tem acesso a essas informações. O Comitê de Controle Social dos Gastos Públicos objetiva pôr uma lupa nos gastos, nos investimentos feitos, inclusive em relação à Copa do Mundo e qualquer outro investimento feito em hospitais superfaturados, para que possamos denunciar à imprensa, à sociedade, apresentar também ao Ministério Público, aos entes de fiscalização, para que atuem severamente no combate a todo tipo de desmando na administração pública. O projeto de lei de iniciativa popular prevê, entre outras propostas, o fim do financiamento de campanhas eleitorais por empresas privadas, limite para doação de pessoa física para partidos, a votação para vereador, deputado estadual ou distrital e deputado federal ocorra em dois turnos. Primeiro, para definir a quantidade de cadeiras por partido e depois a escolha de candidatos em uma lista, além de projetos voltados para a área da saúde e educação. Nós estamos vivendo um momento que nós sabemos que é necessário enfrentar todas as grandes causas da sociedade. Então nós estamos aproveitando essa mesma oportunidade para ressaltar a importância de que seja concedida uma maior visibilidade a esses temas. A saúde e a educação estão muito mal no nosso país. E nós estamos aproveitando essa oportunidade para reverberar, para repercutir o grito da sociedade pelo aumento das verbas nesses setores. A campanha Eleições Limpas contou ainda com a participação do Sindileges, que apoia a iniciativa. Para o presidente Newton Paixão, fatos como o apelo da população e as manifestações nas ruas demonstram a urgência e a necessidade da luta por uma reforma política de iniciativa popular. Então nós estamos aqui hoje prestigiando esse ato público, esse ato cívico aqui na Ordem dos Advogados do Brasil e em parceria com o MCCE, que o Sindileges sempre apoiou desde o início, né, que resultou na ficha limpa, que agora está resultando num projeto de eleições limpas, né, com a modificação dos critérios de eleição parlamentar proporcional em dois turnos e como depois nós iremos divulgar no nosso site com mais detalhes, que contribuem, que vão ao encontro do recado que está sendo dado em todas as ruas desse país, né, da necessidade de uma profunda, de uma radical reforma eleitoral para que a democracia saia mais robustecida e se volte
para os anseios e para as reivindicações efetivamente populares. As declarações dos manifestantes nas ruas por todo o Brasil devem ganhar mais um aliado. Deputados pretendem criar uma CPI da Copa para investigar os gastos com o evento e possíveis superfaturamentos com a venda de ingressos. Isso aí nós vamos começar a tratar agora, hoje, essa semana, uma comissão parlamentar mista de inquérito para verificar os gastos abusivos da Copa, quem vai pagar isso, as mordomias oferecidas, tudo que foi feito em detrimento do bom uso do dinheiro público.